Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha para que ele cresça cada vez mais. Aí, seu amado, ó. A boiadinha já lá vai na festa, ó. Ó o campeão aqui que vai subir o Titanic lá no... em Vazante. Oi, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você gosta de conteúdos interessantes e variados, está no lugar certo. Aqui, você encontra vídeos diariamente sobre o tema. E hoje, eu tenho um convite super especial para você. Que tal se inscrever no canal? É só clicar no botão aqui embaixo e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. E se você já é inscrito, não esquece de deixar o seu like neste vídeo. Isso ajuda demais o nosso canal a crescer e a continuar trazendo conteúdo de qualidade para você. Ah, e tem mais uma coisa. Você sabia que tem 11 livros incríveis sobre os mais diversos assuntos? Pois é. Tem livro sobre festas de carros de boi, histórias de carreiros, de pescadores, poesias, histórias do além, e muito mais. Se você ficou curioso, tá, e quer saber mais sobre os meus livros, é só clicar no link aqui na descrição da livraria. Lá você encontra todos os detalhes e pode adquirir os seus favoritos. Então, não perde tempo. Se inscreve no canal, deixa o seu like e confere os meus livros no link da descrição. Eu tenho certeza que você vai adorar. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!